following contest is scheduled for one fall, making his way to the ring from Hollywood, Florida, weighing in at 218 pounds, Dolph Ziggler. Fala galera, mais um vídeo aqui pro canal da Austin Channel. Estamos pro canal Universe Mode no Money in the Bank, começando aí a primeira luta da noite. The Show Off, The Ziggman, Dolph Ziggler. Então vambora. E sobre vaias aí, Zack Ryder, que estranho, mano. Na verdade, a gente sabe por que ele fez isso. Por que tá desse jeito, numa luta tag team match, ele e o Ziggler. Ele abandonou o Ziggler, velho, que porra é essa? Então tá aí, Zack Ryder versus Dolph Ziggler, abrindo Money in the Bank. Então, vambora. Então, vamos lá. Vamos ver que eu vou controlar nessa luta aqui. Vamos ver. Oh, Dolph Ziggler. Então vamos lá, Dolph Ziggler versus Zack Ryder. Lembrando que quem ganhar essa luta aqui provavelmente vai pro Money in the Bank Ladder Match. Se o Rollins ganhar a luta dele contra o Bray Wyatt. Então vamos lá, fazer um respeito aqui, né? Obviamente. Continua legal, mas ó. Luke Ziggler. Luke Ziggler ainda tá puto com o Ryder. Vamos lá, get up. E agora toma esse Oh, Big DDT. Vamos lá. Ah, tentar a contagem. Come on. Vem pra cá. Não. Oh, Luke Ryder conseguiu reverter ali. Oh, DDT também. Não, come on. Look at that. Caralho. Look at the Ziggman. Dolph Ziggler, que já foi campeão aqui no meu Universo Mode da WWE. Durou um dia, mas tudo bem. Foi. Vem pra cá. Oh, tentei o dropkick, não deu muito certo. Mas sai do meu ringue, cuzão. The Show Off. Come on, Ryder. Ah, não. Oh. Look at Ryder. Oh. Neckbreaker. Agora tentando manter ali. Não deu muito certo, pelo visto. Essa luta deve ser muito disputada. Ó, tô falando. Jawbreaker. Mas Look at Ziggler de novo reverteu ali. Oh, Ziggler. Neckbreaker nas cordas ali. Vamos lá, for the victory, vamos lá. Ah, já kicksou. Come on, Ziggler. Come on, Ziggler, não, come on, Ryder. Vamos lá. Calma. Oh, look at that. Scoop Slam, vamos lá. Fazer a contagem aqui, marota. 1, 2. Oh, kicksou de novo. Come on. Nossa. Tá foda, hein, Ryder. De novo. Oh, caralho. Eita porra. Para. Oh, look at Ryder. Drop kick, eu tô tossindo aqui. Que beleza. E agora, leg drop. Não. Oh. Luke Ziggler. Oh, ele reverteu. Ryder agora, de novo, neck breaker. O Ryder tá pensando ali. Jogou no corner. Oh. Ryder. You know it, broski boot.
Broski Boot for the victory. Oh, não. Ziggler conseguiu kicksar. Vamos lá, Ziggler. Oh. Ziggler. Oh, famous, sir. For the victory, vamos lá. One, two. Não, ele kicksou. Come on. Oh, look at Ryder. Aí você me fode. Jogou no corner. Eita. Ixi. Aí você me fode. Não. Não. Look at Ryder. Hurricanrana. Caralho. Agora fudeu. Agora fudeu. Não! Oh, Rough Rider! One. Oh, Ziggler kicksou. Rider não acredita nisso. Não, come on. Come on. Look at that. Joelhada. Mais uma. Oh. Come on. Ziggler. Oh, tentou o Big Splash, não deu muito certo. Meu Deus. Meu Deus. Meu Deus. DDT Bray Ryder. Não. Caralho, já ganhou a assinatura. Aí você me fode. Oh. Não, come on. Oh, isso. Ah, não, acho que ele vai reverter. Oh, reverteu. Ryder. Não, come on. Come on, Ziggler. Isso. Look at that. Oh, caralho. Oh! Eita porra. Unfortunately, King, I know firsthand what comes after the LI Hansen. Come on. Não, muito bem. Ziggler. Come on. Vamos acabar logo com isso. Get up. Get up, Ryder. Get up. Get up. Oh, que bosta, que bosta. Que bosta, meu Deus. Oh, DDT. Caralho, ele reverteu meu super kick. Como isso é possível? Como isso é possível? Ah, não, que bosta. Que bosta. Agora se fodeu. Agora você se fodeu, cara. Ah, não! Meu Deus! Ryder não tá desistindo mesmo, hein? Come on, come on. Ziggler. Oh! Ele tá com dois fucking finishers, aí me fode. Não. Não. Ryder não acredita. Vamos, Ziggler. Vamos, Ziggler. Não, caralho. Não. Ou porque você não deu finisher? Porque tá sem estamina. Obviamente. Ou Facebuster. Oh, caralho, não. Não, sem um Rough Rider. Rider. Oh. Rough Rider! Aí fudeu. Aí fudeu. Oh, que sou? Come on, come on, come on. Não.
Ou! Oh. Eita porra! Caralho, mano! De novo! Ah, fudeu, não consigo reverter. Calma, ainda bem que bugou. Bugou, né? Fala que bugou. Fala que bugou. Bugou, mas não vai adiantar nada. Rider. Oh, another Rider. Caralho, velho. Ih, caralho. Ainda bem que ele usou coming back. É muito burra essa máquina. Meu Deus, mas ele conseguiu fazer a porra do coming back. Aí você me fode. Oh. Oh, Mr. Dropkick. Come on, Ziggler. Eita porra. Ah. Oh, Broski Boot, sai do ringue. Sai do ringue. Não consegue sair, né? Não consegue. Oh, que isso? Come on. Come on. Come on. Super kick. Come on. Ziggler. Oh. Zigzag. Look at that. Vamos lá. Vai, Ziggler. One, two, three is over. Dolph Ziggler wins. Eita. Oh. Fala abraço, Ryder. Então tá aí a vitória de Dolph Ziggler. E talvez, se o Rollins não ganhar, ele tá no Money in the Bank Ladder Match, que é o nosso main event. Então isso é pra nossa próxima luta aqui no Money in the Bank. Então tá aí, Tag Team Match, valendo cinturão de duplas, The New Day, os atuais campeões. Então, vambora, quem vai lutar hoje é o Big E e o Kofi, então vambora. E do outro lado, os desafiantes Tyler Daniel e Darren Young, the prime time players. Então vambora. So much anticipation, and it all comes down to this. Então vamos lá, vamos ver que eu vou controlar essa luta aqui. Oh, Big E. Então vamos lá, Big E, Darren começando aqui. Falando que vale os cinturões de duplas da WWE. Os atuais campeões, The New Day, Big E, Kofi Kingston, Xavier Woods versus os desafiantes. Nossa, Darren e Titus O'Neil, the prime time players. Então vai ser interessante essa luta. Oh, vamos lá, come on. Lembrando que o nosso main event vai ser um ladder match do Money in the Bank. Vai ser bem interessante. E também a gente vai ter uma luta pelo cinturão da WWE. Oh, look at the backbreaker. Esse golpe é do Titus, hein?
Ou uma luta valendo cinturão da WWE, o campeão Dean Ambrose versus o desafiante Kevin Owens. Então vamos lá. Ok, Big E. Ou era close line em cima do cachorrão. Vamos tentar a contagem primeiro aqui, vamos lá. One. Ou já que sou. Já que sou. Ou toma esse shoulder tackle então, fica esperto. E o Xavier lá, só ajudando a torcer. Volta pra cá. E o Big E dominando essa luta de novo. Backbreaker. Mais um. Backbreaker, meu Deus. Vamos de novo, tentar a contagem. Vai, juiz. One. Ah, quem que sou de novo? Como assim, Kofi, galera? Ele nem tá aí. Nossa, toma na cara. Ou o Luke tá usando e jogou longe o Big E. Meu Deus. Ok, né? Tyrus Anil. Eita porra, jogou pra fora. Aí a porra fica séria. Aí a porra fica séria. O que ele tá tentando fazer ali? Não. Oh, Luke Big E. O cara puxou o pé do. Do Darren, mas tudo bem. Não deu muito certo. Fica aí. Ah não, quero bater nele aqui, ó. Nossa, o jeito que ele caiu, que estranho. Bota pro ringue. Vamos fazer a tag aqui com o Kingston. Vamos lá. Isso aí. Ah, esse me fode. Luke Tyrus. Oh. Ah, tinha que fazer um show off, né? Look at that. Oh, what a suplex. Come on, get up, Kingston. Está folgado, hein? Está folgado. Oh, look at that Young. Caralho. Oh. Look at that Young. Germany suplex. Caralho, minha voz está foda. O King só até ficou tonto ali. Vem pra cá. Nossa, caralho. Minha voz está muito foda. Vem pra cá. Look at Kingston. Oh. Kingston. Ah, não. Look at Darren Young. DDT, meu Deus. Que DDT foda. E agora o cachorrão de novo. Não. Muito bem. Voltou. Mais uma vez. Oh, tomei esse álbum na cara. Ok, Kingston. Oh, não deu muito certo. Não deu muito certo. Look at Tyrus. Meu Deus, jogou o Kingston pra trás. E agora focando ali nos ombros do Kingston com cotoveladas. Jogou na lona. Come on, Kingston. Eita porra. Levantou ali o Kingston. Meu Deus. For the victory. Não, não. Come on, Kingston, get up. Vamos lá. Titus is using all his might to keep this going here. Vamos lá, Kingston. Tá difícil, eu sei, mas vamos lá. Vamos lá. Reverti essa assinatura, cuzão. Luke Kingston. Oh, monkey flip. E agora, crossbody for the victory, vai. One, two. Oh, Tyrus and you, que sou? Calma, cachorrão, é só isso que você tem? É só isso que você tem? Vamos lá, cachorrão. Vamos lá, cachorrão. Ah, que bosta. Ok, Tyrus. Deu muito certo o que ele queria fazer ali. Vai fazer a tag? Ah, não, bosta. Back suplex. He gets the tag. Come on. Não. Oh. Ah não, fiz nada, juiz, fiz nada. Vem pra cá. Oh. Hurricanrana. Nossa, acertou o juiz ali. Ele tá vendo, ele tá vendo.
Não tá vendo. Não tá vendo. Distrai ele, Xavier. Ah, não. Ah, não. Não, não. Pera aí. Eu sei que vai pra lá. Na cadeira, cuzão. Na cadeira. Vai, juiz. One, two. Ah, come on. Oh, look at that. SOS. Vamos lá. One, two. Kick soul, Darren Young. Vem pra cá, de novo. Vou fazer a tag aqui com o Big E. Vamos lá. Ah, não. Eita porra. Young. Oh, Bulldog, meu Deus, era a signatura? Não, não. Oh. Hurricanrana. Vamos lá, que essa luta tá muito equilibrada. Até demais pro meu gosto. Não queria jogar ali não, mas tudo bem. Mas tudo bem. Oh, King. Não, fodeu. Powerbomb, meu Deus. Meu Deus, vamos lá, Kingston. Ih, reverti. Reverti. Eita. Não, não. Eita, caralho. Deixa eu entrar. Kingston's athleticism in the ring. Everyone loves it. Vai, você me fode. Não. Reverti o finisher dele. Reverti o finisher. Vou fazer a tag aqui. Isso. Vai lá, vai, Big E. Toma esse shoulder tackle, cuzão. Agora vem pra cá. Toma esse close line também. Agora o Darren Young tá fudido. Agora tá fudido. Look, Big E levantou. Backbreaker. Mais um. Backbreaker. And now Big E. Oh, what up? Oh, big splash. Vai, juiz. Vai, juiz. One, two. Ah, come on, Titus. Oh, isso. Muito bem. Muito bem, muito bem. Isso, joga, joga, joga. Não, não. Vai, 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 vai que dá, vai que dá. Vai. Oi, cara. Não, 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 Titus. One, two. Ah, come on. Come on, é sacanagem. É sacanagem. Vai, Kingston. Não, não, Kingston. Não faz isso, não. Vai. Vai. Trouble in Paradise. Vai, juiz. Vai, juiz. E você? It's over. Então tá a vitória do The New Day se mantendo campeões de duplas. Então é isso, vamos pra nossa próxima luta aqui no Money in the Bank. The following contest is scheduled for one fall, and it is for the WWE Divas Championship. Então tá aí, Divas Match, valendo o cinturão das Divas, tá desafiante aí, Nikki Bella, que vai enfrentar sua sister, a Divas Champion, Brie Bella. Então, vambora.
E do outro lado, como eu falei, The Diva Brie Bella, ela ganhou esse cinturão na WrestleMania, num Fatal 4-Way Match, e agora vai defender contra a sua sister. Então, vambora. Wow, this amazing crowd is in for one hell of a match. Vamos ver quem eu vou controlar nessa luta aqui. Nikki Bella. Então vamos lá, Nikki Bella versus Brie Bella. Luta de família aqui, básica. Uma disputa básica aqui. O juiz vai separar, obviamente. Então vamos lá. Nossa, já tomou na cara. Essa Nikki. Toma na cara de novo, ó. Mais um tapa. Eita, porra, tomou esse gear. Tomou esse gear ali a Nikki. Então vamos lá tomar um certo cuidado. A Brie Bella que atacou a Nikki no Monday Night Raw, que eu não lembro qual que foi. Acho que foi depois da WrestleMania, não lembro direito. Por isso estamos tendo essa luta aqui. Oh, nossa, STO ali. E agora vamos ver quem é a melhor Bella. Bora Slam, não. Focou ali na perna da irmãzinha. Calma, agora focando no braço da Nikki. Vamos lá, ela chegou na page também, valendo o cinturão. Oh, vamos lá. Mas o que importa é contra a irmã. Agora um body slam focando no braço ali que tava ali atrás. Vamos lá. Calma. Calma. Toma na cara. Ah não, que bosta. Oh, toma esse suplex aí. Mas a Nikki não vai desistir. Jawbreaker. Agora vem cá. Snap suplex. Snap suplex. For the victory. One. Ah, Brie kicks him. Come on. Come on. Vamos forçar aqui um pouquinho. Ó, oh, forçando de lado aqui. Come on. Ah, não. Bosta, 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 bosta. Look at Brie. Cotovelada na barriga ali, se livrando da irmã. E agora, nossa, joelhada na cara, velho. Ok, Brie Bella. Oh. Não, não, sem joelhada de novo. Eita porra, ela tem spin kick? Não. Eita. Agora a Brie tá no comando dessa luta aqui. Não sei por quanto tempo. Bosta, fodeu, tô sem reverso ali. Oh, dropkick na cara da Brie, meu Deus. Agora fodeu, porque eu não consigo reverter, não dá pra fazer nada aqui. Eita porra, toma esse stunner, maroto. Fodeu mesmo. O que você tá tentando fazer, Fê? Eita porra, que é isso? Eita porra, isso era uma signatura, eu não sabia. Que foda. For the victory. One. Oh, a Nikki kicks. Eu não sabia, velho. Caralho, que foda. Ah, foda-se. Ah, não. Ah, não, não. Sem Bella Buster. Reverti seu finisher. Reverti seu finisher. Nossa, toma na cara. Nossa. One. Two. Oh, ela kicks. Meu Deus. Dá uma cotovelada na cara da irmã, meu Deus do céu. Come on, Brie. Come on. Come on. Essa luta tá interessante. Ah, não. Ela reverteu. Reverteu, look at Brie Bella. Vai colocar ali em cima no turnbuckle. O terceiro ali. Ah, fodeu. Fudeu. Arm drag. Big arm drag. Mas look at Nikki. Oh, jawbreaker de novo. Levantou. Oh. Alabama Slam. For the title. One. Two. Oh, kicksou de novo, hein.
Calma. Oh, nossa, que cotovelada na cara. Eita porra. Agora fodeu. Vamos sair dessa. Isso. Muito bem. Aí você me fode, hein? Ah não, that's pressed by Brie. Oh! Não, calma. Muito bem. Ah não, sai daqui. Oh! Aí você me fode. Não. From behind. Oh, você me fode assim também. Oh, caralho. O que você tá tentando fazer, querida? De novo stunner, meu Deus. Agora fodeu. Ih, vai dar o finisher. Fodeu. Oh. Ah, que bosta, não deu tempo. Bella Buster. Oh, look at that. For the victory. 1, 2, 3. Ah, perdi, velho. Brie Bella wins. Look at this. This was a mess. Well, I don't know how you can pick out highlights. You want to talk about incredible high impact sports? Oh, they threw everything they had at each other. Here's your winner and still the Divas Champion representing the Bella Twins. Então tá aí a vitória de Brie Bella em cima da irmã Nikki Bella. Na minha opinião, a rivalidade ainda não acabou, mas tá aí. Vamos pra nossa próxima luta aqui no Money in the Bank. The following contest is scheduled for one fall, and it is for the Intercontinental Championship. Introducing the challenger from Lucerne, Switzerland, weighing in at 232 pounds. He is the Intercontinental Champion, Cesaro. Então tá aí, the Intercontinental Champion Cesaro, do King of Swing. E hoje ele vai defender seu cinturão aqui no Money in the Bank. Então, vambora. And his opponent, from Dublin, Ireland, weighing in at 267 pounds, the Celtic Warrior, Sheamus! E do outro lado, o desafiante, o guerreiro celta, Sheamus, que conseguiu uma vitória em cima do Cesaro no SmackDown, por isso a gente tá tendo essa luta aqui. Então, vambora pra luta. After weeks of talking about it, we are finally here to put an end to the dispute of who is better. Então vamos lá, Cesaro versus Sheamus, valendo cinturão intercontinental. Vamos ver que eu vou controlar aqui, Sheamus. Então vamos lá. Caralho, vai começar assim já? Eita. Oh, Snap Suplex para começar bem aqui. Come on. No último SmackDown a gente teve uma tag team match entre Sheamus e Bad News vs Cesaro. E a volta do Tyson Kidd. Nossa, o juiz já caiu. Então tô bem entusiasmado com a volta do Kidd. Vai ser legal usar ele como dupla do Cesaro também. Ou singles competition, tanto faz. Eita porra. Vamos tentar a primeira contagem pelo cinturão. Ele já queixou.
Já que sou? Eita porra. Não, sai, sai, sai. Isso. Nossa, levantou o Cesaro ali. De uma maneira que, meu Deus. Ou. Oh. Aí você me fode, hein. Ou. Ou. Sai do ringue aqui, eu quero sair do ringue. Ah, calma, Cesaro. Então, lembrando que o nosso main event vai ser um Money in the Bank ladder match. Vai ser muito da hora de fazer. Oh, passou a rasteira ali. Ok, Sheamus. Vem pra cá. Vem pra cá, toma esse beautiful backbreaker. Vamos lá. Sheamus. Toma essa cabeçada, cuzão. Esse tapa também. Ah não, jawbreaker vai Cesaro. E não. Ou de novo, snap suplex. Calma, Cesaro. Nossa, levantou o Sheamus de uma forma. Ou. Caralho, virou o Sheamus. For the victory. Não, não, o Sheamus não quer perder essa oportunidade tão cedo assim, tão facilmente. Oh, não mesmo, ó. Look at that. Come on. Vem pra cá. Oh. Oh, body slam nas cordas. Sheamus de novo tentando a contagem. Cesaro também não quer perder o cinturão dele que ele ganhou na WrestleMania contra o Dean Ambrose. Olha que coisa, o Dean Ambrose é o campeão da WWE agora. Oh. Oh, look at that. Oh, uppercut. Uppercut for the victory. One. Não, não, Sheamus que sou. Come on, come on, Sheamus. Sai desse ringue, cuzão. Sai do ringue. É, vem pra cá então. Vem pra cá então, cuzão. Toma. Vai. Isso no poste. Então vamos lá. Come on. Get up. Get up. Isso. Oh. The Irish Curve Backbreaker. For the victory. One. Two. Oh, Kixel. Kixel, Sheamus, não perde foco, Sheamus. Não perde foco. Ih, reverteu. Reverteu. Reverti também. Toma. Isso. Nossa, jogou Cesaro com esse suplex muito louco. Agora vem pra cá. Eita porra, aí você me fode. Aí você me fode, hein? O que você quer fazer, cuzão? Eita, Cesaro. Ou joelhada no peito do Sheamus. Não. Muito bem. Isso aí. Ou contagem irlandesa. Isso aí, cara. Não dá nem pra ver a cara dele, mas tudo bem. Vamos fazer sala do ringue. Ih, o juiz caiu. Vem cá. Ou. Oh. Belly da Belly, vai juiz. Juiz, tá morto. Caralho, juiz. Juiz, levanta. Juiz, juiz. Pelo amor de Deus, juiz. Oh, caiu de novo. Ah, não. Ah, eu pensei que ele ia dar o neutralizer. Eita porra. Oh. Ah, não. Aí não. Aí você me fode. Oh, the swing. Meu Deus. Come on, come on. Não, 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 Sheamus. Oh, Sheamus, o que que só disse? Pelo amor de Deus, Sheamus, perder pra isso é foda. Vamos lá, Sheamus. Vai que dá, Sheamus. Aí você me fode. Não, não, de novo não. Que é isso? Que é isso?
Eita, pô, que powerbomb é esse, meu Deus. Não, sem sharpshooter, cuzão. Sem sharpshooter, Sheamus. Why not? Come on. Agora acabou. Agora acabou. Look at Sheamus. Ih, fudeu, Cesaro. Fudeu. Bro kick. Bro kick. 1, 2, 3. Novo campeão intercontinental, Sheamus. Então tá aí uma ótima luta, mas no final temos um novo campeão intercontinental, o guerreiro Celta Sheamus. Então é isso, é a nossa próxima luta aqui no Money in the Bank. Então tá aí uma luta muito aguardada por mim, Bray Wyatt abrindo aí, ele vai enfrentar o Rollins, então vai ser muito interessante por conta da história. No primeiro Raw que a gente teve no 2K16, na luta entre Kevin Owens e Seth Rollins, o Bray Wyatt atacou o Rollins, e assim o Owens ganhou a luta, e o Rollins tá puto, e por isso estamos tendo essa luta hoje, então vambora. E com sua roupa de pay-per-view, Seth Rollins, sua roupa branca. Porque na minha opinião ele vai ganhar essa luta, ele tem que ganhar. Se ele ganhar essa luta, ele vai pro main event do Money in the Bank. No Money in the Bank ladder match, valendo contrato. Então é uma luta muito importante pro Rollins. Além de vingança, ele pode voltar ao topo. Então, vambora. Então vamos lá, Bray Wyatt vs Seth Rollins. Vamos ver que eu vou controlar essa luta aqui. Seth Rollins. Então vamos lá. Rollins vs Bray Wyatt. Vem pra cá. Vem pra cá. Vamos começar assim já. Cusão. Então vamos lá, focando no braço do Bray. Ele já reverteu ali. From ahead, Bray Wyatt. Essa luta promete ser uma luta muito interessante. Pelos estilos de luta diferente de ambos. Oh, look at Rollins. Oh, focando no braço também de novo. E o Bray já reverteu ali. Mas já, ó, já toma esse DDT pra ficar esperto, cuzão. Vamos lá. Toma esse swing kick aqui. E sai do meu ringue. Sai da minha frente, isso. Oh, Rollins. Oh, acertou, meu Deus. Rollins is fired up. Isso, vai. Vai, ó. Face first. Come on. Come on, you bastard. Come on. Bray Wyatt tá apoiando ali lindamente. Aqui, ó. Toma aqui, ó. Na sua cara, cuzão. Vamos voltar pro ringue aqui. The future, still the future. Vamos lá. I might add alarming to that, but your description of Bray Wyatt. Come on, Tom. Ah, me fudi. Oh, no. Look at Rollins.
Rollins, body slam, não. Wyatt. Germany suplex. Tá, porra. Nossa. Agora foca no Rollins. Nossa, que kick. Meu Deus. Come on, Rollins. Come on. Oh. Agora o Rollins tomando essa surra básica aqui, né? Oh, meu Deus. Come on, Rollins. Get up. Agora forçando o pescoço do Rollins. Bray Wyatt. Oh. Essa luta se torna ainda mais interessante porque antes o Bray Wyatt ajudou o Seth Rollins. No Hell in a Cell ele ajudou o Rollins a se manter campeão. Numa Hell in a Cell match contra o Ziggler, ele atacou o Ziggler. Tanto que teve a rivalidade do Ziggler e do Bray Wyatt, que ocorre até hoje, né? Não se bicam, né? Então, o que Rollins... O Jawbreaker! Oh. Rollins... That he searches to bring his adversaries to new levels of oh. Buckle bomb. Power bomb. Isso. Vai. One, two. Oh, ele kicksou. Come on. Come on, bitch. Come on, não, bosta. Então, ele levantou. Oh, meu Deus do céu. Meu Deus, Bray Wyatt. Eita porra. Wyatt. Agora fodeu. Come on, Rollins. Oh, Rollins kicksou. Não sei como, mas kicksou. Get up, Rollins. Get up. Oh, meu Deus, spinning kick. Look at that. Rollins. Oh, frog splash. One, two, oh. Bray Wyatt kicks. Oh. Come on. Ah, não. Oh, se ele tentar o stir up aqui, fudeu. Lindamente. Oh. Nossa, jogou o Rollins. Sai do ringue, Rollins. Fudeu. Não, reverti. Oh. Face first. Vamos lá. Look at Rollins. Ah, come on. Oh, drop kick. Get up. Get up, isso. Look at Rollins. Ooh. Vamos lá, Rollins. Ooh. Phoenix Splash. Vai, juiz. One. Two. Oh, ele que soa como? Como? Meu Deus. Ele não é humano mesmo. Porque, meu Deus do céu. Look at Bray. Come on, Rollins. Aí você me fode. Planning Rollins. Não. Oh, Rollins kicksou. Come on, Rollins. Isso. DDT. We're so excited you chose to spend your Sunday with us. Come on. Vamos de novo. Going to the top. High risk. Oh, de novo. Phoenix Splash. Não deu muito certo. Oh. Wyatt. Meu Deus! Come on, Rollins. Oh, roll up. Não. Sai. Oh, kicksou. Come on. Oh.
Aí você me fode. Wyatt. Sister Abigail. For the victory. One. Oh, como assim, Rollins? Seth freaking Rollins. Rollins, come on. Come on, Rollins. No. Oh. Você me fode assim. Você me fode assim. Não, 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 não. Come on, come on, come on. Eita. Vamos, Rollins. Não. Isso. Oh. Vamos brincar um pouquinho. Ah, não. Oh. Não, come on. Não, para com isso. Para com isso. This match has been 100 miles per hour since no. The bell. And I don't see any slowing down in the future. This Rollins. Ooh. Vem pra cá. Ai, que merda. Stop what they're doing and follow his path to the ring. The fans and the superstars know that. Come on. No, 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 see no, see no. Seth Rollins doesn't care when he's locking up with an opponent. He knows, the fans know, and the locker room knows that when that bell rings, no, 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 no. Oh, que que sou? Come on. Come on. Oh. Essa luta tá foda, hein? Eita porra. Get up, Rollins. Ah, não, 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 não. Não, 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 não. Ah, não, Rollins. Sister Abigail. Come on. Come on, no, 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 no. Oh, Rollins kicks off. You have to wonder what's going through these guys' minds. Come on. No, no. No, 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 no. No, no. No. Isso. Oh! I can't believe he can still go like that. Come on. E vamos brincar. E vamos brincar. Rollins. Oh! Seth Rollins sees his opening. Pedigree! Ele caiu, bosta. Vamos lá. Vamos lá. Vai, juiz, conta até 100. 1, 2. Oh, como assim, velho? Como assim? Os caras não. Vai ficar assim mesmo. É, cuzão. Vai dar uma de. Viadão bonito? Come on. Come on. Eita. Come on. Ah, não. Wyatt. Não, sai daqui. Não, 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 não. O que que você? Senhor. Não. Não, para com isso. Não. Oh! Nossa, essa luta tá tensa. Ele vai tentar o Sister Abigail de novo, né? Ou não. Reverti. Come on. Bosta. Ah, não, sai daqui. Sai daqui, ele quer bater mesmo, nem quer ganhar a luta, tá ligado? Não, não, sai, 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 sai. Oh!
Nossa, ele tá sangrando bonito. Come on. Não, caralho, sai. Não, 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 para com isso. Aí você me fode. Aí você me fode, bonito. Come on, Rollins. Come on, Rollins. Quando ele faz isso, aranha básica. Oh. Oh, Sister Abigail. Fudeu. One, two. Oh, Rollins kicks off. Come on, Rollins, get up. Get up, Rollins. Get up, Rollins. Isso, Rollins. Oh. Oh, Avada Kedavra. Come on, come on, come on. Calma, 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 calma. Vamos lá. Vamos lá, Bray. Você se fudeu, velho. Você se fudeu. Oh. Rollins. Curb stop. Vai, juiz. One. Two. Oh, viado. Caralho, velho. Não, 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 para com isso. Para com isso. Já deu, né? Já deu. Já deu, né? Vamos de novo. Vamos de novo. Rollins. Eita porra. Não, caralho. Não. Não. Eita porra. Não, Rollins, não, Rollins. Oh, it's over. Então tá aí o vencedor Bray Wyatt. Rollins tentou de tudo, cara. Curb stop, pedigree, mas não deu. Então é isso. Vamos pra nossa próxima luta aqui no Money in the Bank. The following contest is scheduled for one fall, and it is for the WWE World Heavyweight Championship. Então tá aí o lunático da WWE Champion, Dean Ambrose, que hoje vai defender seu cinturão contra Kevin Owens. Vamos ver se ele tá pronto pra isso. E já tirou a camisa já, né? Porque a porra é séria. Então tá aí Kevin Fucking Owens, que hoje vai ter que lutar pra caralho pra ver se consegue virar o novo campeão da WWE. Então vambora. In a few seconds, the wait is over, and we will finally get this match underway. Vamos ver que eu vou controlar nessa luta aqui. Dean Ambrose, vamos lá. Então, Dean Ambrose versus Kevin Owens, valendo o cinturão da WWE. Ô, caralho, você já começa assim? Tá folgado, hein? Tá folgado, hein? Come on. Quando o Ambrose tira a camisa é porque a coisa vai ficar séria. Então provavelmente vai ficar mesmo. Luke Dino. Oh! Oh, Iron Drag by Kevin Owens.
Meu Deus. Mas no que Dino, Dean Ambrose, ou toma essa cabeçada. Tem um pessoal que chama, fala que o Dean Ambrose sem camisa parece o Shawn Michaels. Só que cagado, olha a calça dele, parece que ele tá cagado, galera. Coisa feia. Ah não, Luke Owens. Oh. Tomou um chop ali no peito. Come on. Come on, Dean Ambrose. Come on, Ambrose. Oh. Oh. Tá folgado, hein? Para com isso. Para com isso, cuzão. Está afumadão. Ambrose. Ou DDT Dirties. Isso não foi um Dirties. Não é mais Dirties. Então a gente não vai falar Dirties, mas eu já tô falando. Toma a cabeçada. Toma esse kick aqui também. Vem pra cá. O que Dino? Sim, eu chamo ele de Dino. Come on. Come on. Oh, crossbody. Vamos subir aqui, ó. Vamos lá. Oh! Vamos lá, fazer a contagem. Vai, juiz. Oi. Ah, come on. Vamos lá. Come on. Look at that, Kevin Owens. Oh! Oh! Como assim ele já ganhou a assinatura? Que absurdo é esse? Oh! Someone drop! Agora focando no braço ali. Oh, meu Deus. O Ambrose que teve uma ótima luta contra o Randy Orton. Se manteve campeão. Tomou até um arqueio aéreo. O que tá pensando ali? Owens. Oh. Nossa, jogou o Dean Ambrose. Come on. Vamos lá, Dean Ambrose. Ele tá com signatura, só que ele não tá usando. É estranho isso. Mas o Dean Ambrose tá sendo completamente dominado aí. Jogar no corner ali. Come on, Ambrose. Oh! Oh, Cannonball! Cannonball, fudeu. Fudeu, for the title. One, two, não, Ambrose, que sou? Vamos lá, Ambrose, não vamos perder assim não. Vamos perder assim não. Look at Ambrose. Toma, cuzão. Toma esse, ó. Oh, tentou close line, não deixou, meu Deus, agora fodeu. Oh, e agora esse kick. Owens. Não, reverti. Nossa, acertou o juiz ali. Vem pra cá. Oh. Oh, suplex. Calma. Calma. Não, pera aí, pega aí. Segura ele aí. Ah, não, ele reverteu. Get up, Ambrose. Oh, meu Deus. Neckbreaker em backbreaker, meu Deus. Não, não. Sai do ringue. Agora volta. Entra, cuzão. Ah, não. Oh, jawbreaker. Oh. Não, para com isso. Não. Eita, porra, aí você me fode. Oh. Package powerbomb. Come on, Dino. Oh, que sou? Vamos lá, Dino. Vamos lá, Dino. Oh, close line. Muito bem, Ambrose. Muito bem. Não vamos desistir assim, não. Isso. Vamos lá, Dino. Essa luta tá equilibrada. Kevin Owens tá na vantagem ali. Vamos tentar a contagem. Vai lá. Vai, juiz. 1, 2, oh, senhor. O Ember já tá cansadão ali, dá pra perceber. Kevin Owens levantou primeiro, fudeu. Fudeu. Oh! Oh! Pop a powerbomb! 1, 2, oh! The Ambrose kicksou. Sim, eu usei a resistência porque eu não ia conseguir. Tava sentindo que não ia dar. Mas agora fudeu de novo. Fudeu de novo. Não. Eita porra, de novo não. Pop a powerbomb. Oh, Ambrose Kekso. Meu Deus.
Owens não acredita. Dois Papa Power Bombs. Come on. Come on. Running Bulldog. Come on, Ambrose. Concentra. Concentra. Vamos lá. Oh. Oh, crossbody. Vai, juiz. One. Two. Oh. Calma, vamos sair do ringue um pouco. Tá descansada, faz bem. Come on. Come on. Eita. Não. Oh. Oh, Germany Suplex. Nossa, esse Kevin Owens tá fudidão hoje, hein? Não, sai daqui. Sai daqui, Owens. Ah, come on, dude. We're so excited you chose to spend your Sunday with us. Isso, vai lá pro ringue, vai lá. Vai lá. Ih, ele vai voltar pra cá? I just can't get over the physicality. Come on. Volta pra cá. Painful for these guys. Ah, ficou com medinho de perder a luta, né? Oh, close line, bitch. Agora aqui, ó. Aqui, ó. Focando essa cabecinha. Vamos, Ambrose. Oh. Come on. Come on. Isso. Muito bem. Oh. Deixa ele levantar. Deixa ele levantar. Get up. Não, não, Owens. Não, muito bem. Muito bem, Dino. Oh! Não reverte, Owens. Vou ficar na vantagem aqui. Toma. Vamos acabar logo com isso. Vamos acabar logo com isso. Get up. Get up. Foda-se. Vamos lá. Ambrose. Dirty D's. Vai, juiz, conta, conta, vai lá, vai lá. One, two. Ah, meu Deus. Não. Não, ele kicksou. Ele kicksou. Sai do ringue aqui que tá difícil. Come on. Come on. Oh, toma. Come on, lunático. Concentrar nessa luta aqui que tá difícil. Come on. Come on. Come on. Não. Oh. Não. Oh, meu Deus. Vai, vai voltar pro ringue, não? É, vai, né? Eita. Vai pular, não, né? E pulou. Você me foge. Não, que putaria é essa? Oh! Come on. Come on, Dino. Isso. Ah, não. Não, muito bem. Ah, como assim? Não, isso. Come on. Volta pro ringue. Volta pro ringue aqui. Quer dizer, sai do ringue, né? Ah, você bobeou, cara. Você bobeou. Oh, DDT. Come on. Come on, vem pra cá. A estratégia é sair do ringue, porque provavelmente ele vai reverter alguma coisa. Então... Vem, Owens. Vem, Owens. Tá vendo? Isso que eu tô falando. Esse viado reverte tudo. Não. Não. Mano, a merda é que ele tá com o finisher, velho. Não, velho. Para com isso. Oh.
Ó, o Owens vai pro ringue. Caralho, isso vai ser difícil. Owens, vem pra cá, Dino. Não. Muito bem. Oh! Calma. Calma. Isso, calma, vamos lá. Vai, Dino. Close line. Vai. 1, 2, 3 is over, meu Deus. Então tá aí a vitória do Lunático, ele se manteve campeão, foi uma ótima luta, um ótimo close line na cara do Ember, do Kevin Owens. Então é isso aí pra nossa próxima luta, nosso main event do Money in the Bank. Então tá aí nosso main event da noite, Money in the Bank Ladder Match, começando com The Awesome Ones, The Miz. Ele tá nessa luta porque ele ganhou do Miz Down no último Raw, então é isso, The Miz. Então vambora. E também tá aí o Yes Man, The Beer is Here, Daniel Bryan. Ele conseguiu chegar aí ganhando uma luta no SmackDown contra o Bad News Barrett. Então já temos Miz e Bryan. Então vamos ver os outros participantes. E não podia faltar o The Viper, Randy Orton. Ele conseguiu a sua oportunidade ganhando do Ryback no Raw. Então, vambora. E claro, né? Mr. Money in the Bank, que vai ter que defender sua maleta. Eu não queria isso, na verdade, mas foi um bug do jogo, do outro jogo, 2K15. Eu não consegui passar para esse também, 2K16. Então, infelizmente, ele vai ter que defender sua maleta hoje no nosso main event. Mas vamos ver se ele consegue, né? Na minha opinião, eu acho que ele tem a capacidade de ganhar de novo. Cara, ele ganhou na WrestleMania. Então, eu acho que ele consegue. Então, tá aí entrando aí Finn Balor. Na verdade, é Demon Balor. Então, vambora. Então, vambora.
Então tá aí a segunda luta pro Dolph Ziggler aqui no Money in the Bank, The Zigman, The Show Off, ele ganhou do Zack Ryder, por isso ele tá no Money in the Bank Ladder Match, então vambora. Claro, Bray Wyatt. Tava faltando um lugar no Money in the Bank. Eu pensei, ele ganhou do Rollins, então ele merece entrar no Money in the Bank Ladder Match. Então, vambora. Então, vambora. Money in the Bank Ladder Match. Não, cara, eu tô controlando o Miz, como eu falei, como todos vocês sabem, o Miz é meu supersor predileto. Então eu resolvi controlado, porque se eu salvar essa luta pra colocar pra escolher no aleatório, ela não fica como Money in the Bank Ladder Match. Só fica como... Eita, só fica como Ladder Match normal. Igual aconteceu no outro jogo. Por isso, o Finn Balor tem que defender o cinturão dele. É uma bosta isso, mas é o que acontece. Vem pra cá. Hein, Balor? Bota pra mim. Não, quero bater no Balor. Ah, pode ser. Eu tô apanhando, Randy. Então vamos lá. Sai do meu ringue. Vai, Miz. Isso, Miz. Agora fodeu. Vai, Miz. Olha o Miz. Ele tá vendo os três junto. Ah, come on, Ziggler. Oh, miss. Oh, running clothesline. Come on, Zigman. Ah, pensei que você ia pular, miss. Não pulou? Isso. Oh, back suplex. Dá pra pegar aqui? Vamos ver. Vai, miss. Miss, look at miss. Ah, come on. Ah, não. Ziggler. Powerbomb. Tá tendo umas lutas intensas ali fora do ringue, hein? Porque Ziggler. Oh, fogando na perna do Miz. Come on. Gente, vamos voltar pro ringue porque a câmera tá difícil de enxergar. Tô sem óculos. Oh, neckbreaker. Come on, Miz. Você me fode. Ah, meu Deus. Oh, elbow. O Miz tá levando uma surra aqui. Get up, Miz. Come on. Isso, Miz. Muito bem. Suplex. Não. Ziggler. Neckbreaker de novo. Oh, dropkick nas costas do Miz. E o Ziggler ganha a signatura. Isso não é legal. Ele vai tentar o superkick. Reverti. Toma, cuzão. Toma de novo. Back suplex. Muito bem. Ah não, jawbreaker. Então tá tendo aí Randy Orton versus Daniel. Engraçado que no ano passado, no Money in the Bank, teve uma luta entre Daniel Bryan versus Randy Orton valendo cinturão da WWE. Então foi interessante isso. Luke Ziggler. Ora, suplex. E o Demon Balor versus Bray Wyatt. Que conseguiu uma vitória muito importante contra o Rollins. Come on. Não, vem pra cá. Isso, Miz. Backbreaker e neckbreaker. Vamos, Miz. Isso. Imagina se o Miz ganha essa maleta. Nunca mais ele vai parar de falar sobre isso. Oh, Miz. Miz. Come on. Ah, não. Aí você me fode, hein. Aí você me fode, hein? Ô, vou cair daqui, filho. Vai ser feio.
action inside the ring. That's where you're gonna win this thing. Come on, Ziggler. Está pensando, cuzão. Oh, elbow! Ah não, Bray Wyatt não, sai daqui. Ah não, vou até fugir. Oh, pega aí a maleta, tô indo embora. Mentira, vamos voltar. Look at Daniel Bryan girando com o Randy Orton ali, meu Deus. Que você quer, Balor? Ah não, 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 me taca pra fora não, meu Deus. Come on. Oh, oh meu Deus. Mano. Come on, não, Balor. Oh, knee to the face. Vamos, Miss. Não. Isso. Vai no ring post. Nossa, o que o Miss tá pensando ali? Tá pensando nada. Vai, pega o bagulho ali. Muito bem. Não, porque você soltou, caralho. Tá sem energia pra segurar? É. Toma um back super. Nossa, ele reverteu. Oh! Oh, Codebreaker! Caralho. Esse bagulho tá tenso. Vamos. Não, não, toma. Agora coloca isso aqui. Sobe, Miz. Vai, Miz. Vai. Isso, Miz. Miz, Miz. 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 Caralho. Ah, não, quase, quase. Oh. Nossa, o Miz ganha esse, meu Deus. Ah não, sai daqui, Daniel. Muito obrigado. Não. Vaza. Pega essa porra aí. Ó, você... Você para. Vamos de novo, Miz. Tá abrindo bagulho aí, Miz. Vamos lá. Miz! De novo! Vai, não, não, Bray, para, filha da mãe. Oh, powerbomb! Oh, Bray Wyatt. Você fudeu com a minha vida. Miz de novo reverteu. Se fode aí, Balor. Oh, como a gente tá vendo, o Miz mais agressivo desde que ele voltou. Bateu no Miz Down, fez tudo isso e agora tá indo muito bem no Money in the Bank aqui. Vai, Miz. Ah, já fudeu com a escada ali, mas tudo bem. Não, para com isso, Balor. Para com isso. Come on. Look at that. Ziggler e Bray Wyatt. Antigos rivais, acho que vão ser pra sempre rivais, né? Incrível isso. Comentei isso na luta contra o Rollins. Que sempre vão ser rivais, depois que o Bray Wyatt fez com o Ziggler. Oh, look at that! Oh! Shotgun Dropkick! Eu gosto de chamar assim. Então, vamos lá. Cuidado. Não, Miz. Miz, não! Oh! Sai do ringue, Miz! Tá morto. Isso, Miz! Toma! Ó, você. Nossa, o que, que você foi fazer, Miz? Ó, vem cá. Vem cá. Skull Crushing Finale em cima do Daniel Bryan. Miz. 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 Oh, Miz did it. Oh my gosh. Eu não tô acreditando, Miz. É o Mr. Money in the Bank.
Balor deve estar muito puto. Eu controlei o Miz, mas eu nunca imaginei que eu ia ganhar, porque eu nunca ganho. Então é isso, like favorito pra ajudar a divulgação desse vídeo, pra deixar o Bruno aqui feliz, pra série continuar e pro canal continuar. Miz, Mr. Money in the Bank. Então é isso, um abraço pra vocês e falou!